Oi, oi amigo, oi amiga, aqui é Gê Santos. Essas imagens antigas que o senhor e a senhora está vendo aí são imagens da minha grande amiga, da minha grande rainha. Ada tem de tudo, Ada tem de tudo, desde 1900 e bolinha, porque é um dinossauro, viu? Ela vem fazendo os trabalhos artísticos. Olha só que lindo. Vamos mostrar agora aqui nos vídeos as entrevistas no Mosaico, na TV Bahia, Diário da Globo, ela na Band, enfim, diversas emissoras, ela brincando, cantando, sorrindo. Ela era falada a rainha da sucata. Vamos ver a história dessa mulher maravilhosa que sempre apoia Gê Santos. Ada, é o seu presente de Natal e entrada de Ano Novo. É esse popurri antigo que a senhora tem no DVD, agora aqui na rede de internet, no seu canal e também nas redes Gê Santos News. Um abraço. Mostra a Ada. Mostra a Ada, tem de tudo, a nossa rainha. Dessa vez é Dona Ada. É com vocês. Ada tem de tudo. Entre e fique à vontade. Rainha da sucata, ferro velho, lataria velha. Eu vim a sucateira, lá vem a rainha da sucata. Depois desses apelidos todos, que eu não me aborreço, não me incomodo de jeito nenhum, e até gosto, que é um jeito até carinhoso que as pessoas tratam, sabe? Mas eu sou a Ada, tem de tudo, original, às suas ordens. Os meus parentes já estão me criticando, estão falando que ela é. Sua rainha da sucata. Olha o que, menino. Agora é o que, menino. Chama que eu vou. Tem de tudo. Ada! Famosa Ada! Há quanto tempo você trabalha aqui na Barroquinha? 21 anos. E como veio essa ideia de vender de um tudo? Na verdade, eu trabalhava com antiguidades, em um antiquário chique. Sim. Mas aí eu coloquei o meu do lixo ao luxo, né? Ah. Aqui tem um pouquinho de tudo que tem na Barroquinha. Tem quase tudo, só que na Barroquinha não tem um pinico velho, que é o sucesso nacional. Por que esse pinico é especial? Porque quando eu cheguei logo aqui, trouxeram esse pinico para eu vender. Só que eu fiz de lixeira, sendo que já achei vários compradores, mas não tem dinheiro, que ele me acompanha desde o começo. Ah, é um amuleto, né? É um amuleto. Não vendo, nem troco, nem dou. Guarda o pinico. Pitoresco esse pinico, viu, Ada? Você com tanta antiguidade, você foi pegar um pinico pra me mostrar. Pra você ver, né? Esse pinico foi de algum rei? Não foi do rei, mas é da rainha da sucata. Que é ela mesma. A de Itacuja. Ah, mais um voto, Ivete. Dançou, Ivete. Candidato só eu. O povo tá cansado de levar ações. O povo não aguenta mais um sonho levar. Lucas Mascarinhas, nosso filho repórter, que você já conhece, inventa coisa. Hoje ele foi às ruas para mostrar as lojas que vendem todo tipo de produto, antigo, usado e principalmente barato. Ada tem de tudo, uma loja de antiguidades que vende tudo. Eu vendo louça, móveis, cristais, pratarias,
tudo que se procura acha. Tem um pinico velho, você encontra aqui. Just a lover. Você nasceu em que ano? Eu nasci em 85. Peraí, irmão. Que idade ela tem? Ela disse que nasceu em 85. 25 anos. Manda tirar ela do programa. 25 anos, Geraldo, que ela tem, aquela loja dela tem 25 anos. Completou agora a loja dela. Entre tantas pessoas e lugares daqui do centro antigo de Salvador, encontrei Ada, uma figuraça dona de uma loja de antiguidades e objetos raros. Olha, eu já tomei café, já almocei aquele belo prato de cozido lá no Mini Cacique e agora eu estou em busca de móveis para minha nova casa. Agora eu só quero móveis de antiguidade, que eu acho que eu vou encontrar é aqui, ó. Não é isso mesmo, Ada? É isso mesmo, Igor. Quem procura, acha aqui. Menina... Aqui tem de tudo, do lixo ao luxo. É do lixo ao luxo, é? O que você tem aqui, por exemplo? Qual é o móvel, qual é o móvel mais inusitado que a gente pode encontrar aqui? Olha, eu acredito que um deles seja este daqui, porque é uma cômoda toda de jacarandá com Sim. 18 gavetas. Dá pra guardar muita coisa, né? Menina, que cômoda é essa? Que é imensa desse jeito. 3 metros de comprimento, 2 de altura. É uma cômoda que dá para guardar todas as peças da família. Então, onde é que você encontra esses móveis todos? Eu encontro nas casas residenciais. Eu faço muitas propagandas, né? Anuncio muito. E aí também eu tenho o grande meu público, né? É, a grande conquista são os clientes que vêm e vão passando de pai para filho para neto e por aí lá vai a minha história. Aqui só toca sucesso. Não há coisa melhor do que fino, cara grosso, escaveia no pescoço, que vontade de cagar. É demais. Atenção, telespectador, vem aí a rainha da sucata, Ada. Alô, minha amiga Ada, bom dia. Bom dia, Tony César. Ada, por que que lhe chamam rainha da sucata? Por quê? Porque eu sou a rainha, né? Trabalho com sucata. Ah, então me fale, você tem lojas? É, eu tenho uma lojinha, né? Tipo um brechó, um antiquário. Onde é um que a gente usado. Encontra as suas lojas? É Rua do Gravatá, número 10 e 11 e 12, próximo ao Corpo de Bombeiros da Barroquinha. Ah, ali na ladeira da praça, ali bem pertinho, é, né? É, descendo a ladeira da praça, isso mesmo. Estou com promoção de 10 a 49% de desconto e prazo. E ainda estou, a loja está fazendo 20 anos de sucesso, graças a Deus. Você vai voltar outras vezes aqui do programa, viu? Várias vezes, é só você me convidar que eu estou aqui, ó, de corpo e alma, minha gente. Aê! Tchau! Obrigadão, minha querida Ada, rainha da sucata. Você pra mim foi o sol.
tá gatinha. E só morrer de prazer. Caso tua casa bem marcada em cartas de tarô. Meu amor, esse amor de cartas claras sobre a mesa é assim. Signo do destino, que surpresa ele nos preparou. Meu amor, nosso amor estava escrito nas estrelas, estava assim. Você me deu atenção e tomou conta de mim. Por isso minha intenção é prosseguir sempre assim. Pois sem você, meu tesão, não sei o que eu vou ser. Agora preste atenção, quero casar com você. Caso do acaso bem marcado em cartas de tarô. Meu amor, esse amor de cartas claras sobre a mesa. Destino, que surpresa ele nos preparou. Amada de Oz. Thank you.
primeira a Deus, segunda a Deus, terceira a Deus, quarta eu, quinta eu, mil vezes eu. Porque eu não fiz isso aí para ninguém, fiz para mim. Agora dizer para vocês que a vida de artista não é fácil. Obrigada, meu Deus, por esses momentos maravilhosos. E se vocês gostarem, ótimo. Se não gostarem também, ótimo também. Muito obrigada. E o próximo será bem melhor. Essa é apenas uma pequena apresentação. Dias melhores virão. Beijo da gorda, um bom Natal e um ótimo ano novo. Gê Santos News.